E aí pessoal, estou de volta para fazer mais um vídeo aqui para vocês, dessa vez para explicar como é que eu faço minhas time-lapses com uma Mavic Pro 2. Eu vou usar o recurso que ele tem para fazer as hyperlapses automático, porém eu vou fazer de um modo um pouquinho mais profissional, que é usando os arquivos RAW. Eu vou pedir para ele salvar os arquivos em RAW também, e aí nós vamos usar esses arquivos dentro do Lightroom e depois passar para o Premiere Pro, e vai ficar bem melhor, com uma qualidade bem mais aceitável do que o modo automático que ele faz. Então é bem legal, não é difícil, é só ter um pouquinho de atenção. Vou explicar para vocês como é que eu faço na prática. Bom, o tempo parece que está firme hoje, vamos tentar levantar o Mavic Pro 2, fazer esse sampler e já explicar para você como é que eu faço. Vem comigo. Então pessoal, com o drone já no ar, mais ou menos próximo de onde eu quero fazer a hyperlapse, vamos para as configurações da mais importante agora, que tem que estar certinho para a gente não ter problema. Ó, menu configurações, vamos ver o aspect ratio, tem que estar em 16:9, que é o que é a nossa televisão, que é o que é a tela do YouTube, tem que estar em 16:9, importante. E a foto deixa em RAW. Então esses dois pontos aqui, resolvido, antes de fazer a hyperlapse, dá uma olhada nisso. E agora na catraca, save original hyperlapse, vamos deixar RAW. Isso é importante para a gente usar esses arquivos depois, para a gente fazer a nossa hyperlapse, a nossa timelapse melhor do que essa da DJI, que ele vai fazer pronto para a gente. Bom, antes vamos aqui resolver a abertura, shutter speed, ó, deixei em F4. Olha lá. Hyperlapse, vamos escolher aquela hyperlapse que ele gira, o drone faz um ponto de vista junto. Vamos mudar aqui o tempo dela de 5 segundos, vamos colocar 10 segundos para dar um pouco, para ficar um pouquinho maior, né? Para ter um, para ficar mais bacana. A velocidade, speed, vamos colocar um pouquinho maior também, entre 1.8 a 7.2, vamos deixar mais ou menos no meio, acho que já fica legal. Para o drone se mexer um pouco mais nessa timelapse, fica bacana. Você pode escolher em sentido horário e anti-horário. Seleciona o ponto aí que você quer que ele comece a centralizar e vai começar a girar a partir desse ponto. Você vai dar OK e ele automaticamente vai começar a fazer todas as fotos. Ele já começa girando primeiro e aí ele já começa o start de todas as fotos. Para 10 segundos de vídeo, ele vai fazer 250 fotos, olha lá. Então ele já começou, ele mostra que vai demorar 8 minutos e 19 para terminar todo esse processo, e ele já começou a tirar cada 2 segundos uma foto. Então vai demorar 8 minutos aí para completar as 250 fotos. Acabando as 250 fotos, ele já vai transformar tudo isso aí numa hyperlapse para você e vai guardar os arquivos RAW para você usar depois e fazer o que você bem entender com os arquivos. Então é isso aí, agora é só aguardar, ele já iniciou. Vamos deixar passar pela frente aqui. Bom, voltando aqui, já está no finalzinho, pronto, ele bateu as 250 fotos.
Vamos lá, sintetizando o vídeo. Prontinho, está terminada a Hyperlapse. Agora você pode sair desse modo inteligente, voltar para o modo normal. Vamos voltar agora para o home. Vamos pousar o drone para a gente ir para onde interessa. Vamos mostrar para vocês agora como é que funciona. Vamos lá, pessoal, aqui já na tela do desktop você vai dar uma olhada nos arquivos, espeta o micro SD aí no seu computador, passa os arquivos todo da DJI que você criou. Vou mostrar aqui para vocês, ó, ele vai criar a pasta Hyperlapse no seu micro SD que você usou no Mavic 2 e tem lá as 250 fotos que você tirou em RAW. Dá uma olhada, Hyperlapse 0001 até 250. Passa tudo isso para uma pasta que você saiba onde fica aí no computador. E se você voltar um pouquinho mais, ó, ele criou uma outra pasta aqui que vai ter já a Hyperlapse pronta, porque ele faz, ele sintetiza lá na hora e faz uma Hyperlapse pronta. Então essa é a maneira pronta. Se você quer usar essa maneira pronta que a DJI faz para você, tá aí, só baixar esse arquivo. E tá pronto, o tutorial já tá resolvido para você. Então vamos lá agora para a explicação de como fazer em RAW. Bom, uma vez essas 250 fotos salvas numa pasta aí que você escolheu, a gente vai abrir o Lightroom. Você vai abrir o Lightroom, vamos lá em arquivo, importar fotos e vídeo. O que que eu vou fazer? Eu vou abrir aqui já direto a pasta do arquivo onde eu joguei todas elas. Tá aqui todas as fotos, vou selecionar tudo, vou passar inteirinha para cá, arrastei, vamos lá, Hyperlapse 1 até a 250, importar, vamos aguardar importar tudo isso aí, tá lá todas as fotos. E como funciona? Por que que eu joguei tudo isso aqui no Lightroom? Porque é uma foto, ela tá no RAW. Nós vamos poder mexer nela aqui dentro da melhor maneira possível e depois mandar tudo isso aqui para o Premiere já colorido, já com a grade de cor que a gente queria, para já ter uma Hyperlapse bem mais bacana que aquela lá pronta. Então vamos lá, vou abrir a foto número 1 aqui. Essa é a foto. Vou jogar em revelação e vou começar a mexer aqui. Vou mexer com calma, vou escolher aqui as cores que eu quero. Depois eu passo tudo isso aqui para frente, vamos ver aqui o que eu consigo fazer nessa foto aqui. Bom, pessoal, tá aí. Joguei alguns presets aí que eu tinha, dei uma mexidinha aqui de leve, escolhi esse aqui. Aqui tá o antes e depois. Esse antes é praticamente aquele pronto que a DJI disponibiliza pra gente, ficaria mais ou menos com essa cara. Eu dei um modificado, ó, mudei muito o verde, mudei a cor da terra aqui, achei que fica um visual mais bacana. Como é um teste, é só para mostrar para vocês o quanto que dá para mudar quando a gente usa arquivo RAW, porque são fotos. Olha a diferença que deu aqui, vamos usar essa aqui. Então o que eu vou fazer agora? Esse aqui é o antes e depois, vamos voltar para cá, biblioteca. Vamos voltar para a miniatura. A minha primeira foto está mexida, o resto não. Agora a gente vai aplicar isso aqui em todo o restante das fotos, das 250 fotos, para a gente deixá-las todas iguais. E aí sim a gente vai exportar essas fotos e mandar para o Premiere. Para a gente agora copiar esse preset que a gente aplicou nessa primeira foto e colar em tudo, a gente seleciona todas elas, configurações de revelação, copiar configurações. Você copia tudo, com todas as outras fotos aqui, as 250 fotos menos a primeira selecionada, você vai dar um Ctrl, Shift e V. É isso que você vai fazer, ele vai colar toda essa configuração da primeira em todas as outras fotos. Todas as fotos em RAW jogadas aqui dentro do Lightroom, feito isso aqui que a gente fez, escolheu um preset, a gente modificou do jeito que a gente quis,
e todas elas já estão com Ctrl-C, Ctrl-V aqui nesse mesmo preset, a gente vai agora exportar todas elas. Seleciona todas elas, tá? Deixa tudo selecionado e vamos exportar todas essas fotos. Exportar. Eu vou jogar tudo numa pasta aqui que eu tenho, colocar na subpasta. Vamos exportar e vamos aguardar toda essa exportação. Aí, ó, terminada as 250 fotos tratadas no Lightroom. É demorado, né? Muita foto. Já passei para frente aqui para não ocupar tempo. O Lightroom acabou. Não precisamos mais usar ele. Vamos fechar. E agora a gente tem uma pasta aí. Lembra onde você salvou isso tudo? É a pasta agora com os 250 arquivos da Hyperlapse já tratados. Então a gente tinha os 250 arquivos em RAW, jogamos no Lightroom. Agora tratamos elas e salvamos em uma outra pasta as 250 fotos já tratadas. Agora vamos fazer a Hyperlapse, que não é difícil. Vamos abrir um projeto novo aqui no Premiere. Premiere sendo aberto agora. Novo projeto, sem título. Vamos colocar Hyperlapse Demo. Vamos salvar aqui, vamos dar OK. Arquivo importar. Clica no primeiro, Hyperlapse 0001, e clica aqui, sequência de imagens, tá vendo? Eu cliquei no primeiro e cliquei em sequência de imagens, vamos pôr para abrir. Ele já exportou aqui, ó, já exportou prontinho tudo. Então, para você ver, é trabalhoso fazer, mas depois a criação ela é automática no Premiere. Já tá prontinho aqui, ó, vamos jogar na timeline, e tá aqui aqueles 10 segundos de fotos criado, igual foi criado automaticamente pela DJI, só que essa aqui agora tá com a nossa grade de cor, tá com o que a gente criou, tá? Vamos dar play aqui, ó. Ó lá, tá belezinha, tá feito. Pessoal, então é isso, tá aí mais um vídeo tutorial feito para vocês. Qualquer dúvida, não deixa de escrever, espero ter sido claro. Esmaga esse dedo aí no like, considera se inscrever no canal, tem mais vídeos aqui que pode te interessar. Até a próxima, até mais, valeu!